Dá-me de novo, a Yara vai estar representada amanhã, ali no pavilhão. Estou já convidado a ir assistir ao combate. Será Mário Santos, da SDP, Pinto Rangos de Monsaraz. Mais um atleta de Rangos de Monsaraz, que vai proceder à pesagem. Um atleta que também representa o Top Team Andover e Top Team Sintes. Eu sei, mas o pezinho.